Oi, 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 oi. E aí, tudo bem? Hoje eu trouxe mais o som de uma letrinha, mais o som de uma letrinha. A letrinha O é o nome O. E como deve ser o sonzinho, assim, ó. Ó, tem quando alguém pega e faz algo assim muito legal, aí você faz assim, ó. Ó, muito bem. E ele é bem facinho para fazer, ó. É só fazer assim, ó, uma voltinha e fechou a voltinha e fez a letrinha O, que tem o sonzinho de ó. E que palavrinha será que eu posso escrever com essa letrinha? Ovo. Óculos. Olha aqui o óculos aqui da prof, ó. Que mais? Orelha e muitas outras palavrinhas. Gostou de conhecer o som e essa nova letrinha? Então, até mais. Tchau, tchau.